Oi, gente, aqui é a Deia e esse é um vídeo mais para trazer uma dica para vocês. Agora que eu tô fazendo Project Life, a gente usa bastante cards, cartões, né? E não necessariamente a gente precisa comprar os cards prontos. A gente pode fazer eles. E uma das opções bem legais que a gente tem é comprar a folha de scrapbook com cards. A gente tem as folhas assim, elas só num motivo, né? Numa estampa, mas também tem várias folhas assim com os cards. Tem uma, cada uma mais linda que a outra. Normalmente eles são assim, com alguma estampa mais neutra de um lado e o card bonito do outro. Mas também tem opções que são os cards dos dois lados, daí tu vai ter que ou colocar num saquinho que apareça os dois lados, ou escolher entre um e outro. Isso eu acho já uma opção mais difícil, né? Eu normalmente não consigo escolher entre um e outro. Mas tá aí, é uma opção para vocês, ó. É só fazer o recorte das folhas. Ó, tem bastante coisa legal. É só recortar e usar. Ó, esse aqui já é branco, ó. Eles são vendidas as folhas separadas e também em blocos. Esse aqui, por exemplo, eu tirei de um bloco que eu recebi do bloco da Chimélia. Eu vou deixar o card aqui para vocês do vídeo que eu fiz de recebidos com esse bloco lindo aqui. Tem cada estampa, uma mais linda que a outra, e uma das folhas era essa daqui. Então eu peguei do bloco, coloquei aqui junto e agora eu vou fazer os recortes. Então, tu pode comprar as folhas avulsas ou as folhas nos blocos. São opções bem legais para a gente ter de cards ou enfeites para os nossos scraps e também para os planners. Eu vou cortar uns aqui e mostro para vocês. Pode cortar com tesoura, com estilete, tá? É a forma como tu preferir. Eu tô bem habituada já, tô gostando bastante da minha refiladora que eu comprei. Também vou deixar o vídeo aqui de recebidos dela. Eu tô achando ela show de bola. Então eu vou usar ela, muito prática, para cortar os cards. E rapidinho, tu tem cards prontos para te usar nos teus projetos. Vários aqui para cortar, mas olha, rapidinho eu consegui fazer vários cards aqui, tanto do tamanho grande como do tamanho pequeno. Tem alguns aqui, ó, que são de tamanhos diferenciados, que são os primeiros que eu recortei. Também dá para ser usado nos nossos projetos, tanto de Project Life, como de scrapbook, como para decorar o planner. É uma ideia, uma dica super legal, e essas
tirinhas aqui que sobram, não joga fora, que tu ainda pode fazer alguns projetos com elas também. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo alguns links de lojas que eu confio para poder estar comprando papéis e materiais de scrapbook. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se inscreve no canal se tu ainda não é inscrito para não perder os próximos. Obrigada por assistir e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau!